Você errou ao voltar desarmado. Não tô desarmado. Você acha que esse sabre de luz te faz um Jedi? Não. Te enfrentar faz. E memórias que me assombram desde Braca. E que eu não vou mais fugir delas. Então vamos ver que tipo de morte sua coragem te traz. Desatento. Te envia tudo na verdade admirável. Mas o poder é a resposta. Não. Mestre. Eu nunca vou esquecer. A perda já é uma parte de mim. Eu vou honrar suas lições. E o seu sacrifício. Lembre-se, a persistência revela o caminho. É o invasor! Não pode esconder suas fraquezas. Não deixe de se mover! Não devíamos ter vindo. Aqui é amaldiçoado. Não tenha medo. Nós temos um trato. Você prometeu me ensinar sua magia. Minhas irmãs mortas. Esse homem prometeu que teremos nossa vingança. Mas somente se eu ensinar nossa magia. Me perdoe. Vou me aliar ao Malicus. Você decidiu voltar. Corajoso. Mas não sensato. Pode ser. Mary, não é? Eu sou o Cal Kestis. E tudo que te disseram sobre o Jedi não é verdade. É o que diz, Cal. Malicus falou muito também. Taron Malicus fez parte da minha ordem, mas o que ele é agora, eu... não faço ideia. O que eu sei é que ter um sabre de luz não faz de você um Jedi. Então o que faz? Pelo Império, eu... talvez seja um dos últimos deles. Eu era uma criança quando eles atacaram. Um guerreiro de metal carregando isso. Avançou sobre nós. E eliminou meu povo. Minhas irmãs. Até eu ficar sozinha.
com os mortos. Então Malicus veio e me prometeu vingança se eu dividisse os nossos segredos com ele. Eu sei muito bem como é perder tudo. E o Malicus errou em usar isso contra você. Não temos que ser inimigos. Vai precisar disso. Lá vai ela de novo. Estarei observando. Vamos dar o fora daqui. Malicus está à frente. Você ainda pode voltar? Não dá. Muitas vidas em jogo. Mas de quem? Inocentes. Crianças sensitivas à força que serão caçadas e mortas. Como nós. Uma coisa terrível aconteceu aqui. É, um massacre. Eles mataram sua espécie em sua busca por poder. Calquestes? Malicus? Bem-vindo. Veio começar o treinamento? O que te atrai nessas ruínas a ponto de arriscar a vida? Eu te pergunto a mesma coisa. Há poder nelas? Além da compreensão dos Jedi. Poder que eu controlo. Eu posso te oferecer o mesmo. Você não entende? Eu não estou interessado em poder. Eu quero restaurar a ordem. Ela acabou! Ela caiu muito antes do expurgo. Ela caiu sufocada pela tradição. Surda pelas glórias passadas. Cega pela guerra incessante. Talvez. Mas nunca acaba, Malicus. Estamos aqui agora. Podemos aprender. Reconstruir a partir dos erros. Jedi aprendendo. Não há futuro para eles. Por que você não vê isso? Está na hora de algo novo. Você e eu podemos construir algo diferente. Algo bem melhor. Não. Então, Dathomir, será o seu túmulo. Minha mente é afiada. Mal senti isso. Completamente inútil. Só covardes podem. Aqui, BD. Uma defesa decente. Anda! Muito lento pra mim. Falta leveza em você. Só covardes fogem. Isso não foi nada. Eu errei ao pensar que ficaria ao meu lado. Yeah.
não tem direito à magia. Levante, Calquestis. Você não morreu ainda. Mal senti isso. Me ajuda aqui, amigo. Amigão, ajuda. Você é bem rápido. Quem tá aí? Ali embaixo. Sim. Preciso me esforçar. Tô nele. Meu amigo, eu nunca fui de recuar da busca por conhecimento. Você é um miserável. Não adianta se esquivar. Você não é poderoso o bastante. Tente de novo. Bloquear não ajuda. Anda! Não adianta se esquivar. Piada! Muito lento. Mal senti isso. Ataque com tudo ou morra. De novo. Isso não foi nada. Vê, Padawan, eu tenho foco. Eu quase acertei. Como você disse, Malicus. Datomir será seu túmulo. Que ele repouse nas trevas com seus segredos. Até que a morte o leve. Por que me ajudou? Para livrar Datomir desse parasita.